box. Fala, bandas, beleza? Então, pra quem não tá sabendo, o meu escritório de virou o playground da Manu. Ela só fica lá pra brincar. E também, aos sábados, o pessoal do Cinese, é, acho que é assim. Eles estão, o Felipe CDC e o Frajola, eles estão fazendo a gravação do programa do Cinese aqui. Eu forneci o lugar pra eles, 100% como apoio, né, gratuito, lá o escritório. E eu já tava querendo, lá no escritório eu só tinha uma interface de um canal XRL e um canal de instrumento. E não tava dando pra fazer uma captação legal do som. Eu tinha que mandar pra mesa e da mesa mandar pra essa interface, não tava legal. E também eu tava usando esse tipo de podcast. Então eu não tava gostando do tipo de som. Aí que eu procurei, não tava achando interface de 4 canais XRL. Muito caro no Brasil. Achava assim as Tascam, que era 2.000 cacetada, as Behringer Nova tá 2.000 e também. Aí achava as Behringer LX por 1.500. Aí era um dinheiro que eu no momento não tava dando para fazer um investimento. Aí, que um dia, por coincidência, eu fui no AliExpress e fiz uma pesquisa e apareceu uma de 4 canais, que é praticamente uma cópia daquela da Behringer, a UMC 404. Aí eu comprei para arriscar para fazer o projeto do podcast e aproveitar na captação do programa lá também. Vou fazer um unboxing dela para vocês. Eu tô sem a faquinha aqui porque tá essa bagunça de mudança do escritório pra cá. Tá uma bagunça danada. Deixa eu ligar o PC pra ficar o logo do estúdio ali atrás. Aí eu, um dia por coincidência, chegou no e-mail. Acho que eu não sei se foi no e-mail ou eu pesquisei por interfaces de 4 canais. Aí acabei achando esse modelinho lá. Achei bem interessante, eu pedi. Chegou ontem mesmo, hoje é dia 26 de maio. Provavelmente esse unboxing vai para semana que vem, pro dia 2 ou 1º, né? Porque essa semana já saiu o vídeo, eu só consigo produzir um vídeo por semana. Beleza? A China, para quem se já tá ligado nessa questão dos pedais, das guitarras, de alguns equipamentos, eles quebram as patentes, então nem aí se a patente tiver vencida ou não, ou se cair no direito lá, não sei, eles fazem mesmo. E geralmente você já deve ter reparado que às vezes eles têm assim, eles pedem para a fábrica faz um modelo, aí tem o mesmo modelo com vários nomes, é o mesmo modelo de mesa, de pedal ou de algum equipamento. O mesmo modelo, só muda talvez uma cor e o logo lá da empresa, né? Tipo, que fez a encomenda do produto. Deixa eu só ver se tá gravando certinho. Tá sim, gravando certinho. Aqui tudo tá amadorismo. Beleza. Não tem dinheiro mesmo entrando, não estamos monetizados. Mas se quiser, se inscreva no canal aí para ajudar. Já estamos com 820 inscritos. Falta só 1.000 para mais uma etapa de conseguir monetização. Beleza? Vamos ajudar aí o canalzinho aí. Tirar ela aqui. Aí. Nada na caixa? A caixa a gente, ó, joga. Tá vendo? Praticamente não tem nem marca na caixa. Só coloca profissional, ride, fidelidade, interface. Tá vendo? Tem, ó. Não tem nem marca. Ela é uma cópia. Cabo USB, né? Que ela funciona por USB. Ó! Quanto tempo eu não vejo um CDzinho desse, ó. Deve ser dos drive. Eu nem tenho leitura de CD mais, velho. Tomara que eu consiga baixar os drive dela. Talvez ela funcione por As For All.
Ó, aqui eles colocaram o nome das originais, ó. Vem o manualzinho. Pesada. Eu achei que ia ser um. Bem cópia. É a cópia idêntica mesmo. Acho que só muda a cor, que eu acho que a da Behring é cinza, se eu não me engano. Mesma coisa, mesma quantidade de canal, mesmo botãozinho. Tem monitor, mesma coisa. Só não tem escrito também que agora a Behring comprou a Midas, né? Então eles colocam que é os prés da Midas. Mesmas saídas, ó. Tem o controle do MIDI. Ah, ela também tem o IN, mas não veio o cabo AC de ligar ela no, na tomada. 5 volts, 1000 miliamperes. Vou ver se eu tenho essa fonte. Phantom Power. Saídas, inserts para você colocar efeitos, for gravação. Tem mainout de XRL, mainout de P10. Caramba, copiazinha bem da quebra de patente mesmo, velho. Os padzinhos para você colocar instrumento, ó, pra você abaixar a quantidade do volume que tá chegando. Monitor, estéreo, mono, in-out, midi. Tá vendo? Essa daqui eu vou usar pra gravação do podcast e do programa. Do cinza, beleza? Então é isso. Eu acho que eu sou a primeira pessoa a fazer o unbox dela, porque realmente ela apareceu do nada lá no AliExpress, eu nunca tinha visto. Eu devo ser o primeiro unbox que vai ter dela na internet aí. Nem tem nome, ó. Não tem nome, não tem nada, ó. No manual eles colocaram os nomes originais, ó. Tá vendo? O MC, e eles estão fazendo de todos os modelos, ó. O MC202HD, essa aqui é a 404HD. Cara, eles fizeram todos os modelos, velho. A que eu tinha era essa daqui, ó. Aí ela só tem um XRL e um P10 para instrumento. Aí essa daqui ela vai pro Frajola. Na vaquinha que a gente está fazendo para conseguir comprar o computador para o programa e ele fazer os projetos lá do cine e dos shows também do Felipe. Aqui a segunda parte do unbox é deu instalando a interface e tal para mostrar para vocês o som dela. E quando eu digo para vocês que aqui virou o escritório da Manuela, vou mostrar para vocês. Viu? Aqui agora é o escritório da Manu. A maior parte é dela. O meu cantinho é aqui, ó. Ainda, como eu fiz a mudança, ainda tem algumas coisas aqui para arrumar para lá. Aqui é o meu computador antigo, né, que vai ficar aqui para gravação. Aqui tá a interface, ó. Já consegui fazer a instalação dela. A instalação dela foi simples. Ela foi plug and play. A única diferença, foi muito fácil. Aí o Reaper não automaticamente não reconheceu. Aí eu fui no site da Behring e baixei os drives, os últimos drives da OMC 404 e reiniciei o computador e abri como que é o nome? Do Reaper de novo e funcionou, que é uma beleza. Ah, agora eu vou fazer um teste de gravação aqui para vocês darem uma olhada no áudio. E tá chiando um pouco. Agora eu não sei se é porque eu estou usando umas caixinhas bem, tipo, de PC mesmo, e liguei na saída de fone, porque ela só tem aquele cabozinho P2. Eu vou ver, eu vou arrumar uma caixinha, um monitorzinho para pôr aqui, e vou testar no fone também. É, para princípio eu só fiz essa ligação, porque é mais fácil, já tá tudo pronto aqui. Aí agora eu vou fazer a gravação de um áudio para a gente testar e ver como que é a gravação dela, beleza? Microfone ligado no canal 1. Microfonezinho aqui. Já tá ali, eu coloquei os quatro, ó, já tá captando minha voz. Aí eu vou colocar para gravar para ver como que vai ser. Tá? Vamos lá. Aí tá gravando nos quatro canais, era isso que eu queria mesmo, gravar nos quatro canais.
para a gravação do podcast, né? Se vier mais de um entrevistador, entrevistado. E por conta também, às vezes, eu acho que no programa, assim, eles usam dois microfones, um pro Felipe, um pro Frajola e um pro entrevistado. E se vier mais dois entrevistados, dá de boa também. Eu vou aumentar um pouco o ganho aqui na interface. Olha lá, tá vendo? Já foi aumentando lá. Opa, deu uma clipadinha aqui. Beleza. Oi, som. Oi, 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 som. Oi, oi, som. Deixa eu desligar, liguei o patch. Que eu vou deixar em instrumento. Tem instrumento e linha também. O botãozinho para instrumento e linha. Ah, o sinal de impedância de qual dos dois que você quer usar. Aqui tá dando esse microfone porque tá bem pertinho. Vou testar aqui agora, dar uma pausa e ver como que foi o som, beleza? Beleza. Oi, som. Oi, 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 som. Oi, oi, som. Ah, esse é o som da gravação agora. Eu vou deixar em instrumento. Tem instrumento e linha também. O botãozinho para instrumento e linha. Ah, o sinal de impedância de qual dos dois que você quer usar. Aqui tá dando esse microfone porque tá bem pertinho. Vou testar aqui agora, dar uma pausa e ver como que foi o som, beleza? Então foi isso. Testado. É, essa parte que vai entrar no meio do vídeo, né? Da edição. Aí já vim aquelas considerações finais aí. Gostei muito. Tá aprovado. Pelo preço foi, ó, muito barato, perto das que tá aqui no Brasil. Eu acho que com frete deu R$ 499. É, valeu muito a pena, hein? Valeu, galera! Beleza? É, então é isso. Muito obrigado por assistir. Se inscreva no canal, acione o sininho para você ser o primeiro a receber as notificações. E compartilhe aí, beleza? Abraço!